Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 26 de janeiro celebramos o dia de São Timóteo. Sua vida foi marcada pela evangelização, pela santidade de São Paulo e também de São João Evangelista. A respeito dele, certa vez São Paulo escreveu em uma de suas cartas: A Timóteo, filho caríssimo, graça, misericórdia, paz da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo, nosso Senhor. 2 Timóteo 1, 2. Nesta carta, vamos percebendo que ele foi fruto de uma evangelização que atingiu não somente a ele, mas também sua família. Quando me vem ao pensamento as tuas lágrimas, sinto grande desejo de te ver para me encher de alegria. Confesso a lembrança daquela tua fé tão sincera, que foi primeiro a tua avó Lóide e de tua mãe Eunice, e não tenho a menor dúvida, habita em ti. 2 Timóteo capítulo 1, versículos 4 e 5. Por isso, São Paulo foi marcado pelo testemunho de São Timóteo, que se deixou influenciar também por São Paulo. Tornou-se mais tarde, além de um apóstolo, um companheiro de São Paulo em muitas viagens. Primeiro bispo de Éfeso, foi neste contexto que ele conheceu e foi discípulo de Nosso Senhor, seguindo as pegadas do evangelista João. Conta-nos a tradição que, no ano de 95, o santo havia sido atingido por pagãos resistentes à boa nova do Senhor e, por isso, martirizado. São Timóteo, homem de oração, um apóstolo de entrega total a Jesus Cristo, viveu a fé em família, mas também propagou a fé para que todos conhecessem Deus, que é paz. Peçamos a intercessão deste grande santo para que sejamos apóstolos nos tempos de hoje. São Timóteo, rogai por nós. Oremos. Pai de amor, que escolheste Timóteo para ser um grande apóstolo, convertei-nos também a nós e inspirai-nos gestos de renovação da sociedade e das nossas comunidades eclesiais. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe. Até amanhã, se Deus quiser.